tomara que a Júlia seja muito feliz com a escolha dela. Ai, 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 você tá bem? Deixa eu explicar para todo mundo lá em casa o que está acontecendo. Ana Paula é dublê. Ela veio aqui participar do Como Será para mostrar como é que é esse trabalho para a gente. Você está bem? Tô ótima. Não se machucou? Não. Mesmo? Mesmo, tá tudo bem. Há quanto tempo você trabalha?